E começaram nesta quarta-feira as obras de recapeamento, aleluia, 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 na Avenida da Feb, em Várzea Grande. Durante os próximos 3 dias, a ponte Júlio Miller estará interditada. Mais detalhes com Oliveira Júnior. A partir desta quarta-feira, a ponte Júlio Miller está interditada no sentido Cuiabá-Várzea Grande, devido à obra de recapeamento da Avenida da Feb, que se estende até o viaduto do Cristo Rei. O trânsito estará interrompido nos próximos dias até as 16h. O recapeamento até o viaduto. E aí depois a gente vai trabalhar com meia pista, tudo. É só nesse início aqui que precisava mesmo, como é que as imagens estão mostrando dessa interdição. Do lado de Cuiabá, agentes de trânsito montaram um esquema de desvio sinalizado antes da ponte na Avenida 15 de Novembro. Para chegar à cidade vizinha, existem 3 opções. A ponte Sérgio Mota, pela Beira Rio, a ponte Nova, na Miguel Sutil, ou a Mário Andreasa. Segundo a Secretaria de Obras de Várzea Grande, a previsão é que o serviço seja concluído em 3 dias, mas não está descartada a possibilidade da interdição parcial da FEB prosseguir até o próximo sábado. Existe a possibilidade, mas o pessoal vai ser avisado, a imprensa, como vocês estão nos ajudando bem, vai noticiar se precisar dessa intervenção no sábado. Seu Antônio João, que deixou a cidade há 15 anos e veio passear, foi surpreendido com a obra. Deu para perceber muita mudança. Se o governador aqui tivesse terminado as obras que ele começou, né? Isso aqui deu me livre. Porque aqui não tinha nada, não tinha viaduto, não tinha nada, isso aqui é tudo bagunçado. Isso aqui, na hora que terminar, vai ficar uma cidade muito bonita.